Boa! Beleza! Acesse agora Skin Club, um site de abertura de caixa de vários itens de CSGO. Utilizando o link da descrição, você irá ganhar 10% de desconto no primeiro depósito. Site bastante confiável, o que você retirar na caixa será seu. Basta você pegar para você ou vender pelo valor da skin, sem nenhuma taxa inclusa. Primeiro link da descrição, ajuda aí, guys. Ué, será que eles mudaram para nave Team Liquid? Mas tamo lá, galera. Temos imagens, senhores. MIBR em campo, Astralis, jogo começou, velho. Jogo começou. Vamos lá, velho. Vou trazer a escalação. MIBR vem. Muito aplaudido, muito esperançoso. MIBR vem de taco. Coldzera. Fallen. Phelps. E Fer. E Astralis vaiadíssimos. Dinamarquês safado. Vem de Device, Magisk, Glaive, XY, Fox do Pri. Mano. Pô, a gente tá. Melhorou de pistol, viu, velho? A gente melhorou de pistol. A gente não é mais uma vergonha no pistol. A gente só é ruim. São Fer. Só que ficou. Deitaram o Fer. Beleza! Beleza, Fer! Entrega, Nilba! Entrega, Nilba! Entrega, Nilba! Caralho, mano. Molotov, já gastou a Molotov. Não tem colete o Glaive. Porra, aí, porra, Fer. Beleza, beleza, Coldzera! Tá, X1. Taquinho e Glaive. Tá sem colete. Taquinho e Glaive, mano. Taquinho. Por que o Taquinho puxou rua? Tá, beleza. Beleza, beleza, beleza. Beleza! Boa, Taco! Boa! Boa, é boa, mano. Oh, a gente tá bom de pistol, senhores. A gente tá bom de pistol, mano. Caralho. O Taco tá até respirando fundo ali, beleza. Porra, mano. Distância. O Fer tá de MP, foda-se. O jogo deu uma travadinha, mas já voltou. Porra, Fer, volta pra onde você tava, Fer. Mais curta a distância, Fer. Mais curta a distância. Ah, puta que pariu. Ah, é deles, velho. Ah, é deles. C4 plantada. Chegou o Phelps. Backup difícil de dar. Backup difícil. Olha o Cold onde tá, mano. Ainda tá longe, velho. Ah, tava esperando, mano. Só guarda, só guarda. Ah, orra, guarda, mano. Porra, guarda, a gente tem 3 armas, joga o outro round, velho. Agora os caras faturaram todas as nossas armas. Ai, ninguém falou que seria fácil, senhores. Ninguém, velho. Nunca falaram, né? Que round do Astralis, hein, velho? Que parecia round, armado, velho. Parecia armado, segundo round do jogo. Não, mas é muito foda esses rounds que termina 1x1 e o CT ganha defusando a bomba. Cara, os TR tem muita arma, velho. Se você for ver, foi pau a pau de arma, velho. Tinha 3 AK, velho. 3 AK. Cadeiro. Capricha! Que aconteceu aí, capricha! Forçado? Capricha! Peraí! Beleza, beleza! Deu merda, velho. Deu merda. Muita K. Beleza. Beleza, Fallen. Não, não. Porra, Phelps. Não, mano. Vai dar bom, Gal? Não vou contar. Beleza, contei, velho. É nosso. O Phelps tentou dar uma entregadinha ali, mas tudo sob controle. God Fallen, mano. God Fallen, mano. Que isso. Que isso. God Fallen, mano. Gal, um dia, mano, um dia bate, Gal. Bate, velho. Mano, porra, bate, ganhamos o pistol, aí nós perde o forçado, os torcedores safados já é desmascarado, porque logo na sequência nós ganhamos forçado também, mano. Nossa, varado lá atrás, né? Tá achado. Não vou falar nada, velho, não vou falar nada. Mas ele já ganhou a maldade. O verdadeiro já ganhou a maldade. Se cegou, o Glaive se cegou. Verdadeiro já, velho, ele falou que ia beber muito água. Ah! Beleza, Taco. Bom, 3x3. Voltaram! Caralho, mano! Que loucura é essa, velho? Os caras bateram em retirada. Meu Deus! Boa, pouco tempo de round, velho. Oxi, pega na passagem. Toma! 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 Toma você também! Toma também! Ninguém.
É nosso, velho! Que round! Que round, senhores! Que round, mano! Beleza! Caralho, velho! Essa bala do Cold, mano, a primeira que pega, mano! Urra, mano! Caralho, eu fui, mas me lembro. Caralho, velho! Agora vai ter. Que momento, senhores! Que momento! Caralho, que momento, senhores! Cinco vivos! Boa! Beleza, Coldzera! Beleza, mano! Que momento, que momento! Chegou o dia, senhores! Chegou o dia, nossa velho! Senhora. Chegou calma, o dia, mano! Uma hora pra... Dá mais, filho! Dá mais! Beleza! Oh, MIBR embrasado, senhores! Contra o Astralis! Que cena, que momento, velho! Que história, velho! Oh. Calma, aí não queima, tá sossegado, mais outro ataco, agora muda de lugar, mano, vai queimar, velho, fudeu, queimaram o taquinho, mano. Oh, os caras, mano, é muito cruel, queimaram o taquinho vivo, mano. O Fer tá nas costas, Felp nas costas, tô sentindo um clima agradável, vem backup. Vem backup. Tá. Boa, Fer. Boa. Boa, Cold. 4x2. Derruba mais. Boa. Que isso? Caralho, comemora. Beleza, comemora, velho. Caralho, mano. Que momento, velho. O campeão voltou. Tomou. Mais. Quentíssimo. Boa, mais um. Beleza, senhores. Beleza. Nossa, mano. É hoje, velho. Ele já nasce aí? Será? Já nasce aí. Ele já respawna ali, velho. Opa, cobrado, Magisk Boy. Cobrado. Caralho, que momento, senhores, que momento, velho. Mas o jogo velho. Tá, tipo assim, safe até demais, velho. Já estão falando que é mera formalidade, virou passeio, tá em crise, chama Astralis. Olha. Caralho, velho. Não pagou com a vida. Calma. Boa, Fallen, boa, calma. Tem mais um zoado. O XY, foda-se, tá com 20 de vida apenas. Calma. Boa, Felps, na smoke. É isso, já escutou? Dá nele, Fallen! Calma. Boa posição do Cold. Beleza, Fer! Ah, mano, moleque! Relaxa! Relaxa! Caralho! Beleza, senhores! Beleza! Alguém me desconfigurou! Vamos, velho! Caralho, velho! 11 a 2, hein, ó. Mano, nem me fale, velho. 16 a 11, Astralis HLTV confirmed. Beleza, Cold. Pega mais um, olha, pega mais um, pega mais um, pega mais um. Não tá encaixando, não tá, não bateu legal, velho. O Cold é nosso. Beleza. Caralho, Godzera, senhores. Nossa, que isso, mano. Então, meus olhos estão lacrimejando já, velho. Tô meio tenso ainda, velho. Não fica, velho. 12-2, senhores. 12-2. Tem tópicos na HLTV falando que a MIBR aprendeu a usar algo. É, mano. Cold is back. Mano. Bateu, senhores. Acabou, velho. Acabou, caralho, acabou. A gente fez quantos rounds na sequência, velho? Eu já tô com um assunto bom aqui, caso o Astralis engate uns rounds aqui, Gal. Sério? Tem um assunto bom. Eu tô com um assunto bom. Do momento. Não vai ter, relaxa. Totalmente do momento. Tomou mel. Melou. Mas, calma. Kaique Branco entregou. Calma, brasileirinho. Nossa, calma. Beleza, não emociona. Beleza. Não emociona. Não Meu emociona. Deus. Vai pra dentro dele. Não emociona.
Calma! Tá na Disney, mano. Não, beleza, calma! Não emociona, Felps! Não! Tá com a faca na mão! Corre, Felps! Corre, ladrão! Corre, ladrão! Não acredito. Rodeia ele! Rodeia ele, senhores! Rodeia ele! Caralho, mano! Caralho, eu não tô acreditando, velho! Ah, mano, que dia, senhores! Que dia, velho! Pô, sabe o que tem? Não tem OT, não iremos perder pro Astralis hoje, senhores! Não vamos perder pro Astralis hoje não, brasileiro! Hoje não, velho! Beleza! Taxa ele! Taxa ele! Beleza! Velho, Michel, pode comemorar, velho. Pega a bandeira. Tô cravando. Pode comemorar, velho. O país em festa. Acabou. Acabou. Vambora. Tem música da Ayrton Senna. Vamos lá, velho. Vamos lá. 16-2. Que isso? Acabou. Acabou. Oh, tem Ayrton Senna aí, mano. Que beleza. Brasil. Alguém toca a música da vitória aí, velho. Alguém aí, velho. Produção, velho. Peraí, deixa eu botar.